baixo pra cima. Não, porque, porra. Faz um pedido. Vai. Pedido, pode pedir. Faz um pedido. Aê. Ô Dan, ó, todo mundo aqui, ó, tá de bermuda dobradinha, em homenagem a você! Bermudinha aí, pai. Fall at your feet. Southbound birds and winter bees are soldiers in the army. All good souls, they do surround me.